Bom dia, nação tricolor. Café Coleiro difícil. É difícil estar ao vivo falando com vocês depois de uma derrota como foi a derrota de ontem. Muito complicado. Infelizmente, o Bahia entregou mais uma vez um clássico da vida entre o Gustavo e Manuel Barradas. O de ontem, para mim, foi ainda muito pior. Né? Ainda muito pior.
É complicado ter que vir aqui dar a cara a tapa por um treinador frouxo e covarde, por um elenco. Um elenco omisso no momento decisivo, né? E sem dúvida nenhuma foi uma das maiores vergonhas da história do Bahia, pelo menos em clássicos Bavis, tá? É uma final de campeonato. Você abre 2 a 0 na casa do seu adversário. Você tem toda a vantagem psicológica, toda a vantagem técnica em cima do seu adversário. E você consegue, em 20 minutos, somar 3 gols e simplesmente sai atrás de uma decisão de 180 minutos na final de Campeonato Baiano. É ridículo, é tenebroso, é vergonhoso, é triste, acima de qualquer coisa. Eu, como torcedor do Bahia, me senti envergonhado, né? O empate já seria um placar bastante contestado. Né? O Vitória, no aspecto anímico, já chegaria na Fonte Nova um pouco mais inteiro do que o Bahia. Porque o Bahia abre 2x0, Vitória empatando o jogo, chegaria, né? Óbvio. O Bahia teria a vantagem de fazer um triunfo simples para ser campeão, mas o Vitória que chegaria com um aspecto anímico melhor, porque empatou um jogo onde ele estava tomando 2x0. A virada é para esfacelar, né, o psicológico da equipe do Bahia. E é isso que me preocupa, né? A parte física já não era das melhores. E ainda a gente tem que prestar atenção na parte anímica, né? Porque esse grupo, né? Esses jogadores omissos, jogadores que no momento decisivo, jogadores experientes, velho, jogadores com uma carga de experiência gigantesca, né? A gente tá falando de jogadores aí que disputaram a Copa do Mundo, né? Santiago Arias, Everton Ribeiro, por suas respectivas seleções. Jogadores que já disputaram grandes clássicos, né, ao longo de sua trajetória. Um elenco que tem muita capacidade técnica, mas que inexplicavelmente, mais uma vez, aceita que a inferioridade técnica do Vitória se sobreponha, de alguma maneira, à equipe do Bahia, né? A gente está falando de um time que, por um lado, tecnicamente pode não ser dos melhores, que é a equipe do Vitória. Mas é um time que a todo momento está buscando o resultado, não desiste nunca, não se entrega nunca, né? E tem um pouco de tem um pouco não, tem muito mérito deles também nesse sentido, né? Eu não posso deixar de considerar, dito tudo isso, né? A frouxidão do treinador, os erros, a leitura de jogo tenebrosa do Rogério Ceni, né? A postura ridícula dos jogadores em campo, a coletiva desastrosa que a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, dito tudo isso. Eu não posso deixar ele falar de arbitragem. Não posso. E eu não vou nem focar muito na questão dos acréscimos, né? Que tem muita gente falando, os acréscimos e tal. Eu não vou nem focar muito na questão dos acréscimos. Meu ponto-chave não é nem os acréscimos, né? Apesar de achar uma lambança que foi feita, porque se ele queria levar o jogo até 53, ele tinha que ter dado 8 minutos de acréscimo e não 5, né? Leiro, mas ele só levantou a placa aos 47. Não importa. O acréscimo ele é acrescido a partir do minuto 45, né? O minuto 45 é o minuto final do jogo. Se você acrescentar 5 minutos, é 45 mais 5. Não é 47 mais 5, né? Então, se ele queria levar o jogo até 53, ele deveria ter, né, levantado a placa de mais 8 minutos. E não mais 5 e depois mais 1, né? 5 e depois mais 1 iria até 51, né? E ele termina o jogo com 53 logo após o gol do Vitória. Então, enfim, eu não vou nem entrar nesse aspecto do acréscimo, não. Eu não vou nem esmiuçar essa questão do acréscimo, não. Eu quero entender por quê Dudu precisou fazer 7 faltas para tomar um cartão amarelo, né? E eu quero entender por que Rodrigo Andrade não foi expulso. É isso que eu quero entender. Porque se o Rodrigo Andrade fosse expulso, o contexto do jogo era completamente diferente. É uma final de campeonato. Era um jogo de 11 contra 10. Era um jogo onde o Vitória ia ter que se desgastar completamente para poder tentar um resultado, né? E no jogo de volta poderia estar um pouco mais cansado do que o Bahia, por exemplo, né? Então eu quero entender por que Rodrigo Andrade não foi expulso. E o senhor Bruno Pereira Vasconcelos, ele teve duas oportunidades de expulsar o Rodrigo Andrade. Uma na cotovelada, que ali poderia ser claramente o cartão vermelho direto, e o senhor Diego Pombo Lopez do VAR sequer recomendou uma revisão, né, naquela cotovelada absurda que ele dá no Jean Lucas, né, para começar a conversa. E depois ele já com o cartão amarelo, né, o Caio Alexandre faz uma falta nele, que era para cartão e ele recebeu.
mas ele levanta do chão e vai para cima de Caio Alexandre, dá uma peitada em Caio Alexandre, já com um cartão amarelo, e o juiz foi condescendente. Né? A arbitragem foi condescendente com o Vitória, porque o Vitória bateu muito, especialmente o Dudu. Só o Dudu, velho, só o Dudu no jogo de ontem, se eu não me engano, acho que ele fez 9 faltas. 9 faltas. E ele só foi tomar um cartão amarelo depois da quinta ou da sexta falta. Se não me engano, foi depois da sexta falta que ele tomou um cartão amarelo. E logo depois da sexta falta, ele faz mais uma falta, né, sem bola, que ele poderia ter sido expulso também, né, também o Dudu. É, mas o Rodrigo Andrade não tem explicação. Qual a explicação do senhor Bruno Pereira Vasconcelos não ter expulsado o Rodrigo Andrade, porque ele teve duas oportunidades claras para isso. Seja na cotovelada, com o vermelho direto, ou seja, depois, no lance em que o Rodrigo Andrade peita, né, o Caio Alexandre, o árbitro também poderia ter expulsado o Rodrigo Andrade. Agora sim, que fique muito claro que eu não estou levantando a situação de arbitragem com foco em tirar o de Rogério Ceni da reta, de tirar os jogadores da reta, não, muito pelo contrário. Por isso que eu fiz questão de iniciar o meu comentário, né, de iniciar o café de hoje, falando primeiro sobre isso, sobre a postura covarde do Bahia, sobre a postura frouxa do Rogério Ceni, para depois falar de arbitragem. Porque eu acho que o Bahia foi tão mal, mas tão mal, que essa questão da arbitragem terminou sendo secundária, né? Mesmo sendo uma parada que poderia ter interferido diretamente no jogo, mas terminou sendo uma questão secundária nesse aspecto, né? Nesse aspecto. Então, é difícil falar qualquer coisa depois de um jogo como esse, difícil demais, demais, né? É difícil tirar forças para poder estar ao vivo aqui com vocês. Já agradeço de antemão a audiência, né? Já são mais de 300 pessoas ao vivo em apenas 10 minutinhos de live, então eu fico muito feliz com a audiência, mesmo num momento difícil como esse, porque de fato não é fácil estar aqui colocando a cara a tapa por pessoas que entregaram um resultado, né? Entregaram um jogo que estava na mão. O Bahia tinha não só o jogo, mas o campeonato na mão, né? E o campeonato agora está em aberto, e agora o Vitória é mais favorito para ser campeão, né? Porque o Vitória hoje joga por um empate. Então ele vai fazer o jogo que ele sabe fazer, que é se defender, que é contra-atacar, né? Que é negar espaço, contra-atacar, para poder ser campeão na Fonte Nova, com empate já é suficiente. O Bahia, por sua vez, vai ter que tentar vencer o jogo. Vencendo o jogo por um gol de diferença, vai para os pênaltis. E vencendo o jogo por 2 gols de diferença, a gente vai ser campeão sem a necessidade das penalidades máximas. Mas, para mim, hoje a situação se inverte, né? O Bahia, que era favorito para ser campeão, hoje o Vitória é o favorito para ser campeão, e o Bahia vai ter que saber reverter essa situação, porque foi o próprio Bahia que se colocou nessa situação, né? Arbitragem à parte, polêmicas à parte, independente disso, né? Eu acho que o Bahia se colocou nessa situação, principalmente com as mexidas do Rogério Ceni e a frouxidão do Rogério Ceni, né? Porque a gente tinha um jogo com 2-0, com o Vitória perdido. Pô. O Vitória ia entrar em desespero. Aliás, o Vitória... as alterações do Léo Condé mostraram que o Vitória vinha para tudo ou nada. O Vitória terminou o jogo com 5 atacantes, praticamente, né? 5 atacantes. Então, assim, se o Bahia não muda a sua postura, se o Bahia tenta manter a posse de bola, se o Bahia tenta continuar agredindo o Vitória de alguma maneira, o Bahia poderia vulnerar o Vitória até mais vezes, poderia chegar até mais no gol, porque o Vitória ia ter menos poder de marcação, né? O Vitória ia ter mais fragilidades defensivas do que tinha até aquele momento do 2-0, né? E aí não dá para entender porque Biel não entra em campo, não dá para entender porque Oscar Estupinha não entra em campo, né? Não dá para entender porque ele segura Vitor Ribeiro até 40 no segundo tempo, morto, com a língua para fora, né? Realmente não dá para entender porque ele tira um atacante, né? Que é o caso do Tassiano, um meio atacante, um falso 9, enfim, como queiram chamar, e coloca um terceiro zagueiro, né? Não dá para entender esse tipo de coisa, né? Não dá para entender. Ah, mas é porque o Biel não tem o mesmo poder de marcação. Meu amigo, é o que eu sempre falo. O medo de perder do Rogério Ceni, o medo de perder do Rogério Ceni tira o ímpeto e tira o desejo, a gana de vencer. Sabe por quê? Eu concordo que Biel não é um jogador com muitas qualidades defensivas. Muito pelo contrário. Mas ele é um jogador que ia forçar a Vitória a ficar sempre alerta, pô. Ele é um jogador que ia forçar a Vitória a ficar sempre alerta. Se você bota, por exemplo, o Biel jogando nas costas do Zeca e o Ademir jogando nas costas do Patrick, o Vitória ia ter que prender mais seus laterais, ou se não fosse prender, fosse subir seus laterais, eles iam deixar espaço para poder Biel e Ademir jogarem.
Então, ainda que o Bahia não tivesse uma recomposição das melhores, o Bahia ia ter duas peças para puxar contra-ataque, duas peças para poder vulnerar o adversário, duas peças que em uma jogada individual poderiam fazer a diferença, né? E ainda prejudicaria as alterações do Vitória, porque, de algum modo, o Bahia preocuparia o Vitória, né? O que o Rogério Ceni fez foi, Condé, encha seu time de atacante meia, porque meu time não ataca mais. Meu time vai se defender até o final do jogo, né? E aí o Condé aceita o convite, né? Rogério Ceni faz um convite à mão, né? A próprio punho, e entrega nas mãos do Léo Condé. O Léo Condé pega o convite, lê, aceita e faz o que deveria ser feito. Mais uma vez, mérito do Léo Condé, mérito do Vitória por ter conseguido virar esse jogo, mas eu acho que tem muito da frouxidão do treinador Rogério Ceni, muito também da entrega, ou melhor, da não entrega dos jogadores num jogo como esse, né? Na minha humilde opinião. Dito isso, eu quero passar no chat, trazer aqui os primeiros comentários, já sei que tem muita gente comentando, talvez eu não consiga trazer todos os comentários no dia de hoje, porque tem muitos comentários, a galera tá chateada, tá ensandecida, tá puta com razão, né? Então eu vou tentar trazer aqui os principais comentários e na sequência eu vou trazer aqui os comentários de membros, né? Pessoas que têm aí uma relevância aqui no canal também maior, porque não dá para trazer os comentários de todo mundo no café de hoje, beleza? Dona Araci Serra, primeiro comentário do dia, medalha de ouro, bom dia, Leira, nação tricolor, mês de abril começando, que Deus abençoe e que ele nos traga saúde, paz, sabedoria e muita paciência sobre o nosso time do coração. Não podemos mudar o que aconteceu ontem, que seja uma semana de trabalho, reflexão e correção dos erros individuais, coletivos, e que Ceni faça o certo sem dar desculpas. Tamo junto, dona Araci Serra. Enzo Santos, Mauro e Cleiton já trouxeram diversas vezes que o Bahia não pratica o jogo de posição. O que faz o City manter um técnico que faz outra coisa que o City Futebol Group pede? Tá sendo chamado de covarde no Brasil todo. Primeiro que em nenhum momento foi dito, em nenhum momento foi celebrado que o Bahia teria que jogar igual o City. Isso aí é uma coisa que está na sua cabeça. Em nenhum momento foi dito pelo Grupo City, ou foi dito pelos gestores, né, pelo CEO do Bahia, pelo diretor de futebol, que vai ter que jogar exatamente igual o Grupo City. Então isso aí não, é um argumento que não existe. Né? Em relação à covardia que você está dizendo aqui, avisou que ele era covarde, papapá, beleza. Né? É a sua opinião, eu também acho que ele foi covarde no jogo de ontem, e eu não vou entrar nesse mérito. Agora... querer comparar o Rogério Ceni com o Paiva é demais pro meu coração, viu, Enzo Santos? Um abraço para você, meu amigo. Maurinho Oliveira, bom dia, Leiro. Comenta também sobre o péssimo futebol de Alexandre, que ultimamente está tendo mais destaque fora do que dentro de campo. Se quiser ser campeão, o Mosaico Fecha tem que travar o ônibus dos jogadores na entrada e eles descerem a pé, mesmo energia de 2017, na semi da Copa do Nordeste. Vamos ser campeões, tá dizendo aí o Maurinho Oliveira. Ronildo Oliveira, o Vitorinha joga com ódio contra a gente. Se não mudar o espírito, vamos perder todas. Não é só técnica que vence, mas garra e sangue no olho, determinação. Nisso estamos sendo derrotados, está dizendo o Ronildo Oliveira. Jones Gonçalves, membro do canal, bom dia, Leiro. Se é que tem como. Estou até agora sem acreditar, nem consegui dormir direito essa noite. Pelo visto, o bunda molismo está longe de acabar. Preocupante, né? Paulo Bahia, bom dia, Leiro. Sem lhe dando desculpa de cansaço, sendo que ficou uma semana sem jogar. Está na hora do City rever o preparo físico do Bahia. Algo não está certo. Outra coisa, já passou da hora de Everton Ribeiro comer banco. Ele está ruim e está prejudicando o time com seus passes errados ou perdas de bolas que geram contra-ataques. Rapaz, eu acho que é uma boa pauta para a gente discutir essa questão de Everton Ribeiro, porque eu não acho que ele esteja ruim. Mas eu acho que o Bahia não tem hoje capacidade, né, de ter Everton Ribeiro e Cauê atuando juntos no time. Ah, Leiro, mas é difícil você colocar Everton Ribeiro no banco. Não importa, meu amigo. Ah, porque o salário dele é alto. Ah, porque ele é o maior contratação da história do clube. Não importa. Ninguém é maior do que o Bahia, né? Se para o Bahia conseguir desempenhar um futebol melhor e mais equilibrado, né, e ter peças de reposição no segundo tempo, a estratégia melhor for... colocar o Everton Ribeiro no banco, que assim seja. Que ele entre no segundo tempo e faça a diferença. Né? Pegando a zaga mais cansada e ele mais descansado, né? Talvez ele faça mais diferença do que ele tem feito. Então, assim, eu particularmente não sou um cara que tem apego a essa questão, não. Né? Se o Everton Ribeiro... Se o entendimento da comissão técnica, o entendimento geral for que será necessário colocar um dos dois do banco para o Bahia ter um time mais equilibrado? Que seja. Que saia o Everton Ribeiro do time, não tem nenhum problema. Né? Como eu falei, nenhum jogador é maior do que o clube. Nenhum jogador é maior que o clube. Derival Rocha, bom dia. Defini o jogo de ontem, Rogério e companhia foram covardes. Sem força de vontade para ganhar. Vergonha, não tem motivos para recuar o time. Pois é, nenhum motivo para recuar o time e chamar a equipe do Vitória para dentro. Né? Nenhum motivo. Fala aí, Leiro. Rogério Ceni disse que não joga...
que no jogo que vem o Bahia vai sofrer do mesmo jeito, que vai jogar só 60 minutos. Para mim, o problema do Bahia é esse burro do Ceni que entregou os dois Bavis, fora Ceni. Cara, não vou entrar nessa de fora Ceni, porque tem uma final de campeonato domingo e o treinador Rogério Ceni, ele tá aí. Então eu não vou entrar nesse aspecto de fora Ceni e tudo mais. Né? Eu acho que é muito raso, né, você pedir a cabeça de um treinador na véspera de uma decisão de campeonato, na minha opinião. Né? Eu não acho que a solução vai ser tirar Rogério Ceni hoje para um jogo que é domingo que vem e acabou. Né? Então eu não acho que seja dessa maneira. Eu não acho que a resposta será mudar de treinador. Eu não acho que a resposta seja toda hora que der alguma coisa errada, mudar né, o comando técnico. Não acho que essa seja a melhor alternativa. Querendo ou não, entre trancos e barrancos, no ano passado, um time que estava fadado ao rebaixamento foi salvo pelo Rogério Ceni. Ah, ele foi aos trancos e barrancos. Foi aos trancos e barrancos, mas ele salvou o time. Venceu jogos importantes, fez grandes goleadas, né? Então, ainda que tenha sido aos trancos e barrancos, ele fez o Bahia permanecer na primeira divisão, que foi um feito relevante, né? Relevante. Então, eu não vou entrar para o time da galera que vai pedir a cabeça de Ceni, não. Agora vou cobrar, né? Vou cobrar e ele precisa entender que aqui o buraco é mais embaixo, né? Tem que ser cobrado, a gente tem que falar do comportamento dele inaceitável, principalmente nos clássicos do Bavis, né? Não dá para entender porque o Rogério Ceni recua o time, né? Não dá para entender porque ele tira o Tassino e bota um terceiro zagueiro. Ele poderia ter tirado o Tassino e colocar o Oscar Estupiã, prender um pouco mais a defesa do Vitória lá atrás, né? Não chamar o Vitória para dentro. Depois que o Everton Ribeiro cansa, ele poderia ter botado o Ademir, depois o Juba cansa, ele poderia ter colocado o Biel. Ele podia oxigenar o time do meio para frente e manter a estrutura da equipe. Não, ele desestrutura a equipe. Né? Com a mexida dele de Tassiano, de David Duarte por Tassiano, ele muda a formação tática, ele mexe em todo o tabuleiro. E os jogadores que estavam conseguindo controlar o jogo, porque para mim, até o gol de Matheus Gonçalves era o melhor Bavi do Bahia na temporada. Para mim, tá? Para mim. Vocês podem não concordar, podem achar podem achar que eu tô falando bobagem, mas para mim, João Gabriel Leiro, para mim, até o gol de Matheus Gonçalves, que aconteceu aos 22 minutos do segundo tempo, para mim, era o Bavi onde o Bahia estava tendo a sua melhor postura na temporada. Melhor Bavi do que o primeiro Bavi no Bardão, melhor Bavi do que o Bavi na Fonte Nova que a gente venceu, e o Bavi de ontem foi, até o gol do Vitória, no segundo tempo, até os 21 minutos, né, antes do gol do Vitória, era o Bavi onde o Bahia estava tendo a melhor postura, né, dentro do clássico. Né? Sabendo o que deveria ser feito, né, o Marcos Felipe, ele não fez nenhuma defesa no jogo. Desculpa, até os 21 minutos, ele não tinha feito nenhuma defesa. O único lance de perigo do Vitória foi justamente aquele momento em que o Marcos Felipe falha, entrega a bola no pé do Alejandro, que chuta para fora. Então, o único momento de perigo do Vitória no primeiro tempo foi esse. Né? O Bahia teve mais volume, o Lucas Arcanjo fez umas duas defesas, o Bahia teve toda hora achando espaço ali pelo lado esquerdo com o Luciano Juba, cruzamento, o Lucas Arcanjo fez algumas defesas. Então, no primeiro tempo, o Bahia foi mais organizado. Né? O Bahia foi melhor. O Bahia volta no segundo tempo, melhor também, na minha opinião. Né? Faz 1-0 muito cedo, faz o 2-0 logo em seguida, ali com acho que 12 minutos, né? 14, não lembro exatamente a minutagem, mas enfim, logo no início do segundo tempo também. E naquele momento, o Bahia achava os espaços, o Bahia era o time mais organizado, o Vitória se desorganizou e o Bahia esteve melhor do que o Vitória durante boa parte do jogo. Né? Na minha opinião, esse Bavi de ontem, até o gol do Vitória, até o gol do Matheus Gonçalves, né, aos 22 minutos do segundo tempo, até 21, o Bahia tinha feito e estava fazendo a sua melhor atuação nos Bavis da temporada. Melhor, inclusive, que o Bavi que o Bahia venceu na Fonte Nova, na minha opinião. Né? Posturado, organizado, né? Achando espaços, tocando bem a bola, indo na boa, né? Não se desesperando, Vitória não estava tendo nenhuma chance clara de gol. Então, a minha visão do jogo, sabe? É a minha visão do jogo. Um abraço aí para o Juca Silva. Bom dia, Leiro, chat nação. Que seria um mês de bênçãos para você e toda a nação, Leiro. Em relação ao jogo, clássico é clássico, não se joga, se vence. Infelizmente, chateado, uma vergonha com o time dando 2-0. Pois é. Alexandre Caetano, membro do canal. Bom dia, Leiro. Decepcionado novamente com a atitude do time com o Ceni. Tínhamos uma vantagem fantástica que se perdeu por vacilos. Concordo. Luiz Prado, Leiro, lembrando que o primeiro milho é dos Pintos. Dito isso, Bahia campeão do meio. Cara, eu tô confiante no título ainda, velho. Eu acho que o jogo que o Bahia fez
no Barradão, como eu falei, até os 21 minutos do segundo tempo, que foi antes do gol do Matheus Gonçalves, era um jogo que mostrou que o Bahia é um time superior tecnicamente. O Bahia precisou de duas chegadas mais contundentes para poder fazer 2-0. Né? Construiu bem, Juba fez um bom jogo também. Então eu acho que a gente tem capacidade de vencer esse jogo na Fonte Nova e ser campeão, não precisa nem de pênaltis, né? Tem capacidade disso. Agora, precisa mudar a postura, né? Precisa mudar a postura, porque senão a gente não vai vencer o Vitória na Fonte Nova, tá? Carlos Santos, bom dia, João Leiro. Não vou falar sobre o Bahia. Os torcedores falaram que acharam da partida horrível após o 2-0. A TV, Vitória, os narradores torcem pelo vice. Ridícula a transmissão, vibram. Mas essa questão da transmissão, eu não vou entrar nessa polêmica. Primeiro porque... eu respeito demais o trabalho dos profissionais que ali estão, né? O Rainan Peralva, o Rodrigo Araújo. São caras que eu conheço. São caras que eu sei para que torce, né? Então eu não vou ficar entrando nessa polêmica porque eu acho que não tem nenhum tipo de profundidade, sabe? Enfim, eu sou um cara que respeito muito o trabalho dos outros e não vou ficar entrando nessa polêmica, até porque, velho, sendo muito sincero, eu tava vendo um jogo num bar, no Aleatórios Bar, e eu não tava preocupado com narração, não tava nem prestando atenção em narração. O Bahia fez os gols, eu saí pulando, nem ouvi a narração dos gols do Bahia, e os gols do Vitória também, eu abaixava a cabeça, ficava puto, e não, assim, meu foco não era na narração, sabe? Então, eu não vou entrar nessa polêmica aí, não. Respeito quem achou que ele fez uma narração ruim ou parcial e tudo mais, respeito a opinião de todos. Mas eu não vou entrar nessa polêmica, eu não vou entrar nessa seara, porque pra mim isso é irrelevante. Pra mim, tá? Pra mim. Mariana Laís, bom dia. Tristeza e raiva não é ter perdido, é ter entregado um jogo ganho por incompetência de Ceni. Ele deveria seguir aquele velho ditado: em time que tá ganhando não se mexe. Pois é, esse é o complicado, né? Um abraço aí pro Jades, Caroline Arcanjo Aragão, Paulo Mutari, membro do canal. E tá lamentando, bom dia, Leiro. Cabeça tá pegando fogo, mas domingo tô na fonte. Grandão e Semeiro, a última serva é toda nossa. Ah, velho, domingo com certeza estaremos na fonte, né? Não tenha dúvida nenhuma. Bom dia, Leiro. Pelo visto, essa temporada será igual ao do ano passado. Um time melhor, mas com os mesmos sintomas. Lembrando que Bahia e Nordeste não são parâmetro para uma Série A. Eu não consigo fazer nenhum tipo de balanço para a temporada, Augusto, mediante derrota em clássico, não, sinceramente. O Bahia, de fato, nos clássicos bavis, não tem tido o desempenho que o torcedor esperava. Né? E aí, isso é óbvio, ninguém aqui está tampando só com a peneira. Né? Até pela qualidade técnica do Bahia, pelo nível de investimento, a gente esperava que a disparidade fosse maior, né? Na verdade, que o Bahia fosse um time que conseguisse se impor. E aí eu entendo a frustração, mas eu não vou julgar ou taxar toda uma temporada, né? Por conta de clássicos bavis, né? Porque se você tirar os jogos, o Bahia tem 3 derrotas na temporada, aliás, 4, né? Uma pro River do Piauí, que foi um acidente de percurso total naquele gramado horroroso. Uma para o Botafogo da Paraíba com o time sub-20 lá em João Pessoa, então, né, estava dentro do script. E 2 derrotas nos clássicos bavis, né? As 2 pelo Campeonato Baiano, uma pela fase de grupos e uma pela final agora, e os 2 jogos 3-2. Né? Então, eu não vou entrar nesse aspecto, porque das 4 derrotas do Bahia na temporada, 2 foram em clássico bavis, né? Uma, como eu falei, acidente de percurso e uma com sub-20. Então, assim, o time principal do Bahia é um time também fortalecido nesse aspecto, né? É um time que consegue fazer seus resultados, principalmente na Fonte Nova. É um time que a gente tem também a capacidade de poder vencer jogos. A gente está invicto há muito tempo na Fonte Nova com esse time principal. Então, eu não vou entrar nesse mérito, porque perdeu o Bavi e a gente vai sofrer na Série A. Não, velho. Não acho que é isso. A gente precisa lembrar também que o Vitória é um time que está na Série A. O Vitória é um time encaixado do ano passado, é um time que tem uma base. Né? O Bahia está iniciando um projeto, o Vitória já tem um projeto consolidado, um projeto que deu certo. Né? É claro que eu não estou justificando aquela derrota com isso. O Bahia, com o investimento que tinha, que fez e tem, deveria sobrar em cima da Vitória, mas existe um contexto, e o contexto é de um time da Vitória que tem sua qualidade, tem seu mérito, tem um grande treinador, né, um grande treinador que é o Léo Condé, então a gente também tem que saber reconhecer a qualidade do adversário. Né? Não é porque é rival, não é porque é o Vitória que eu não vou reconhecer a qualidade do Vitória. Né? Agora, a gente fica frustrado e decepcionado porque com o investimento que a gente tem e com a qualidade de jogadores que a gente tem, a gente queria vencer e vencer com alguma tranquilidade, né? E o jogo que a gente venceu ainda com as calças na mão, digamos assim. Venceu no limite, né? Viramos o jogo no primeiro tempo, mas no segundo tempo a gente não foi para cima para aumentar o placar. Enfim, foi aquele jogo de compadre ali, né? O Vitória sem querer ser goleado
e o Bahia sem querer golear, né? A verdade é essa. Prates Consórcio, bom dia. Ontem tínhamos arbitragem que poderia nos prejudicar. Tínhamos a transmissão parcial, mas a facada nas costas veio justamente de Ceni. Mais uma vez ele errou. Valeu, Prates, tamo junto. Um abraço aí pro Otto Silveira. O Dialeiro, sempre falei da necessidade do Bahia contratar volantes com maior poder de marcação e estatura física. Ceni foi mal ontem nas substituições. Não justifica o erro, mas tem razão. O Otto, eu não gosto da justificativa de Ceni. Eu até trouxe isso no meu Twitter, né? Em relação a essa desculpa utilizada. Eu até comentei um tweet do Pedro Henriques, né? Que foi vice-presidente do clube, gestor do futebol e tudo mais. E eu fiz um comentário porque, para mim, essa desculpa que o Rogério Ceni utilizou na coletiva de ontem é ridícula, assim, não tem o menor cabimento, né? Porque, além das liberações que o Bahia fez, né? Liberou Diego Rosa, liberou Citadini, enfim, liberou jogadores dessa posição de meio campo, o Bahia fez a opção de não contratar, né? Foi o que eu botei aqui, ó. O Pedro Henriques botou sobre a reclamação de falta de opções para o meio. Convém lembrar que o Bahia optou por liberar Thiago Escândido e Matheus Bahia, três laterais, e com isso usa Jubi Rezende, que são dois meio-campistas por ali, diminuindo as alternativas onde o treinador reclama de carência, né? Ele lembrou disso, que o Bahia liberou vários laterais, não contratou ninguém e tá tendo que improvisar Rezende e Juba, que são dois meio-campistas que poderiam estar nas suas funções, né? Então, se ele tivesse, por exemplo, ontem um Cândido ou um Matheus Bahia, né? O Bahia poderia jogar, por exemplo, com o Matheus Bahia na lateral esquerda ou o Cândido, e jogar com o Rezende no meio, né? No segundo tempo, você poderia botar um Luciano Juba, se não quisesse tirar, botar ele como titular, né? Enfim, eu acho que a gente poderia ter uma melhor alternativa do que o Caio Roque, por exemplo, e não precisaria improvisar, né? O Rezende e o Juba, né? Pelo lado esquerdo. E aí eu comentei, né? Eu botei, essa desculpa é ridícula. Além das liberações, né, que o Bahia fez, como eu falei, Diego Rosa, as liberações dos laterais esquerdos e também dos meio-campistas, Diego Rosa e Citadini, o Bahia, e aí quando eu falo Bahia, todo mundo, né? Ceni, a comissão técnica dele, a diretoria, todo mundo, Cadu Santoro, todo mundo, esse bolo todo aí, optou por trabalhar com elenco curto, né? Isso que foi dito várias vezes. Então não dá para você optar por isso e depois usar esse argumento como um fator decisivo, né, para perder o jogo, para perder jogos e possivelmente um campeonato, um título de campeonato baiano, né? Então, eu falei sobre isso ontem no Twitter e reitero aqui, né? O Bahia é um time que o Bahia tem uma quantidade grande de meio-campistas. O problema é que dois desses jogadores estão tendo que jogar do lado esquerdo, né? Na lateral esquerda, porque o Bahia não tem lateral esquerdo. Então, meu amigo, aí complica, né? Aí complica. Um abraço aqui geral, vou dar uma geral aqui nos comentários, porque tem muita gente comentando. Um abraço para José Boaventura, Marcos Vinícius Ferreira. Bom dia, Leiro, bom dia, chat, irmão. Hoje vim somente deixar meu like, porque sei que é importante para o canal, e deixar meu abraço, porque assim como eu, você é torcedor e não é fácil depois de ontem ainda vir aqui falar de Bahia. Abraços e fica com Deus. Tamo junto, obrigado pelo carinho, Vini, obrigado pela participação aqui. Eu sei que é difícil também para vocês ouvirem, eu fico até feliz com a audiência, né? São 600 pessoas aqui já. Assistindo e ouvindo o debate e participando, e isso me deixa muito feliz, porque mesmo depois de uma derrota como essa, uma derrota dura, sofrida, né, a gente está conseguindo aqui levar conteúdo para vocês com equilíbrio, né, trazendo análise bem equilibrada, bem fria do que aconteceu no jogo de ontem. É claro que durante o pós-jogo de ontem a gente estava um pouco mais exaltado, né? Sempre esperem isso no pós-jogo. O pós-jogo é no calor da emoção, no calor do momento, seja pro lado positivo, pro lado negativo. Eu até me surpreendi com a minha. Eu até me surpreendi com a minha tranquilidade no pós-jogo de ontem, porque. Eu não sei por quê, eu tô com o sentimento que o Bahia vai ser campeão, sabe? Independente do placar de ontem, claro que eu tô frustrado, tô decepcionado. Tô triste com a forma que o Bahia entregou, como eu falei, envergonhado acima de tudo, né? Com a postura do Bahia em campo. Mas. Eu tô confiante, velho. Eu tô confiante que a gente vai vencer o campeonato, sabe? Eu tô confiante que a gente vai vencer na Fonte Nova e vai vencer o campeonato. Então, talvez seja por isso que eu não tô tão demonstrando tanto assim a minha insatisfação, porque ainda tô confiante no título, sabe? E eu quero fazer esse apelo pro torcedor do Bahia, porque por mais que a gente esteja chateado, por mais que a gente esteja puto, por mais que a gente esteja triste, né, com a forma que a gente terminou perdendo o jogo de ontem, a gente precisa lembrar que a final é decidida em 180 minutos, né? E que o Bahia tem plenas condições e tem plena capacidade de reverter esse cenário.
né? A gente perdeu a batalha, mas a guerra ainda está acontecendo, né? Então, eu quero fazer esse apelo aí para o torcedor do Bahia para justamente, enfim, fazer esse apelo para que a galera chegue junto na Fonte Nova, né? Para que a galera acredite nessa reviravolta de placar, porque, como eu falei também, a gente perdeu a batalha, mas não perdeu a guerra, e domingo é em casa, né? Domingo é na Fonte Nova, com a força da nossa torcida, né? No nosso estádio, no nosso campo, com os nossos... Enfim, com os nossos torcedores. E é difícil, véio, é difícil falar depois de uma derrota como essa, tá? Muito difícil. Muito difícil. Eliebert, Leira, bom dia. Preparação física do Bahia é sofrível. Por que não manda o preparador físico embora? Animador de bastidores, Danilo Augusto. Cara, a gente falou sobre isso no pós-jogo, né? Não dá para entender porque o Bahia tem uma questão física tão abaixo assim. Né? O Bahia, tudo bem, o Bahia fez dois jogos a mais que a Vitória. Beleza. Mas é pouca coisa, né? Para ter uma diferença tão grande assim. Se o Bahia tivesse feito 10 jogos a mais, 5 jogos a mais, mas 2 jogos a mais. Né? E o time que rodou muito elenco, né? Rodou muito. Poupou muito, rodou muito esse elenco. Então, não dá realmente para entender, né? A gente até falou sobre isso no pós-jogo de ontem, Eliebert. Não dá para a gente entender. Além de não dar para entender... A gente criticou, né, a postura dessa questão de ser coach e não ser preparador físico, né? A gente criticou isso. Enfim. Um abraço aí pro Fefo Cheiroso, Leiro. Essa fala de Ceni me deixou bastante incomodado sobre reforço no pós-clássico. Vem jogador mesmo? Não estou duvidando da sua palavra. Cara, você tem alguma dúvida que eu ia precisar reforçar esse time? Né? Eu sei que você não está duvidando... Tá tranquilo, mas vem reforço, né? Vem reforço. Não sei a quantidade, mas vem reforço, tá? Vem reforço. Só um minutinho, pessoal. Zé Boaventura, que jogador ruim esse lateral, Caio Roque. E esse Iago Felipe é fraco. David Duarte, contratação do fraco treinador Rogério Burro. Cara, eu não vou criticar o jogador David Duarte, não, porque se o Bahia vai definir essa final em casa, tem a participação do David Duarte nisso, né? O Bahia vence o Juazeirense por 2-1 e vence o Jequié por 1-0, com gols de cabeça de David Duarte, e foram resultados fundamentais para o Bahia jogar a final do Campeonato Baiano em casa. Se o Bahia vai decidir na Fonte Nova no domingo, é por conta de David Duarte. Então a culpa não é do David Duarte, a culpa é de Rogério Ceni, né? A culpa é de Rogério Ceni, que botou o David Duarte na situação de jogo que não precisava, né? No meio de um clássico, num jogo que estava quente ali, fervendo, ele bota um cara frio, né? Enfim, eu não vou entrar no mérito de questionar o David Duarte, a qualidade dele, porque se a gente está hoje definindo o campeonato na Fonte Nova, é também por conta do David Duarte, né? E se tem uma coisa que eu não sou, é incoerente, se tem uma coisa que eu não sou, é injusto, né? E na minha humilde opinião, o David Duarte, ele foi importante nesse aspecto, né? Agora, você tira um atacante e bota um zagueiro, aí fica complicado, né? Você chama o adversário para cima, e o Rogério Ceni, depois que bota o Caio Roque, ele só terminou de quebrar, né? O que ele já tinha iniciado com a substituição do Tassiano pelo David Duarte. Capitão Gonzaga, o que Ceni fez ontem é inaceitável. Mudou a estrutura do time, que estava bem encaixado, e não deixou o vice jogar. Com as mudanças, recuou demais e deixou os caras crescerem e inflamar a torcida. O jogo que estava na mão foi jogado fora. Não sei se por achar que já estava ganho ou por medo de perder. Rogério Ceni tem que ser cobrado, com certeza. Não à toa, o título da live é isso aí, né? De novo, Ceni, postura ridícula, coletiva desastrosa, mas deixando claro que ainda é possível o Bahia ser campeão, tá? Dois superchats aqui, tem um superchat do De Ângelo, que é torcedor do Vitória, que falou na live que o Vitória ia ganhar. Tamo junto, irmão. O cara que sempre comenta aqui de maneira respeitosa, você ganhou a batalha, mas você não ganhou a guerra, meu pai. Então...
Vamos esperar domingo para ver o que, é que vai acontecer. É, Rafael Oliveira. É, fala, Leiro, sou rubro-negro e acho você um cara respeitoso e que faz o seu trabalho muito bem. Semana que vem é jogão e estou confiante no Leão de novo. Valeu. Obrigado, Rafael, também pela sua participação. Mesmo sendo um torcedor do Vitória, mandando um superchat aqui. Eu fico muito feliz com isso, velho. É, os dois superchats que a gente recebeu até agora na live foram de torcedores do Vitória, né? Comentando com muito respeito e muita... E participando de maneira muito respeitosa, né? Como eu falei. Então, eu fico feliz com isso porque, de alguma maneira, mostra que o nosso trabalho ele é apreciado e ele é levado a sério, né? Seja pelo torcedor do Bahia, quanto também pelo torcedor do Vitória. Então, desde que vocês cheguem aqui com respeito e comentem o que vocês quiserem comentar dentro do limite da civilidade, pode até ter a gozação, a brincadeira, mas sem xingar ninguém, sem ofender ninguém, e tá tudo certo. E como eu falei, vocês venceram a batalha, mas a guerra ainda está em aberto, a guerra ainda está acontecendo. E no domingo essa guerra será sacramentada. Vamos ver o que, é que vai acontecer. Espero que seja com Bahia campeão baiano pela 51ª vez, tá? É, Thiago Andrade, ler em outra live, eu comentei sobre o preparo físico. Novamente, o estrago foi visto. Alguém tem que cobrar o preparador físico. Ainda não é fora sem, mas com certeza é fora preparador. Bruno Tavares, bom dia. Time todo recuado, toma gol na pequena área. Três gols de esquerda para direita, da esquerda para direita. Pois é, né? Vai entender. É, ele botou mais um zagueiro em tese para poder organizar o time. E o que é que ele faz? Ele desorganiza o time, né? Isso que é complicado. Luiz Neto, time pipoqueiro. Não vai para lugar nenhum. Diretoria vai peinar para fazer esse time ganhar alguma coisa. Tá aí a bronca do Luiz Neto. Felipe Carvalho, muito difícil. Bom dia. Isso que ele fez ontem não tem justificativo. Os jogadores não ficam atrás. Concordo com você. Bruno Mello, que é membro do canal, deixando aqui a mensagem dele. Bom dia, Leirinho. Pateticidade. Foi patético, simples assim. Tá aí a bronca do Bruno Mello. Um abraço para o Marcos Menezes, Daniel Almeida, Matheus, Maurício Oliveira, Valmir Simões, Felipe Varjão, Daniel Almeida, César Augusto. Top notícias, o Bahia é fraco, apático, sem ânimo. Esqueçam títulos esse ano, tá dizendo aí o Top Notícias. Vitor Andrade, Rogério Ceni é uma vergonha. Agora o nosso time é de uma nota só, se muda uma peça vira várzea. Sério isso? Abraço, Leirão, bom dia a todos. Tá aí a bronca do Vitor Andrade, está sempre por aqui também. Wellington Santos, Francisco Paulo dos Santos, Chaparral, mano, eu quero entender o porquê caiu o Roque. Ele não tinha minutagem com o Ceni e me inventa o cara num Bavi, pois é, né? E não dá para entender, não, é inexplicável. Não tem explicação para a escolha de Caio Roque no jogo de ontem, não tem. Não tem nenhuma explicação, né? É difícil de entender. Um abraço aqui para Carolina Arcanjo Aragão também, Alves, Jorge Coins, Dudu sempre faz esse jogo, contra o Barcelona foi a mesma coisa e não foi expulso, pois é, né? Pois é. Eu não vou nem entrar no mérito de Dudu, porque por mais que eu acho que ele poderia ter sido expulso com dois cartões amarelos, mas o que eu questiono de fato é o Rodrigo Andrade. O Rodrigo Andrade, ele fez hora extra em campo. Dudu também fez, mas o Rodrigo Andrade foi absurdo. Ele poderia ter sido expulso de maneira direta, não foi. Depois ele já tinha amarelo, peitou o jogador do Bahia e não foi expulso também. Enfim. Eu acho que os dois fizeram hora extra em campo, mas a não expulsão do Rodrigo Andrade foi absurda. Foi absurda. E aí, claro, você tem um clássico onde você tem um time com um a menos, isso faz total diferença hoje em dia, né? Total diferença. Vitor Manuel, bom dia. Quem tá pedindo a cabeça de Ceni é completamente maluco. Ele teve culpa ontem, mas jogar todo o trabalho no lixo por conta disso é maluquice. Eu acho também, velho. Eu acho que é um pouco além, né? É um pouco além do que o necessário. Até porque a gente tem a final domingo, porra. O campeonato não acabou, não, caralho. Né? Domingo tem outro jogo, domingo tem na Fonte Nova, domingo tem diante do nosso torcedor e o campeonato tem aberto, né? Se o Bahia perder o título, a cobrança vai ser mais contundente ainda. Agora o campeonato tá aberto, pô. O Bahia, um simples 1x0 pro Bahia é pênalti. O Bahia dando 2x0, que é um placar factível, o Bahia é campeão, pô. Então, a gente não tomou 4x0. É claro que vamos fazer um exercício aqui de mudança de perspectiva. Se o Bahia começa tomando 3x0 no jogo, e faz dois gols e o jogo acaba 3-2, como terminou. A gente aprova a Fonte Nova acreditando no título, né? Então, assim, eu acho que o que mais chateou o torcedor foi a maneira. Mas o placar do jogo, a derrota por 3-2, é um placar factível de ser contornado, pô. Né? Se a gente começa tomando 3-0 do Vitória e no segundo tempo a gente reage e faz 3-2, o jogo acaba 3-2 pro Vitória, a gente já tá ensandecido positivamente e feliz com a recuperação do Bahia dentro do jogo e feliz com a possibilidade do Bahia ser campeão da Fonte Nova no domingo, pô. Então, eu acho que. E aqui, claro, eu tô olhando o copo meio cheio, óbvio que eu tô olhando o copo meio cheio, né? E não é pelo Rogério Ceni, não é por nós torcedores. É pelo que nós merecemos, né? Não é pro Rogério Ceni, não é pro jogador XYZ e não é pela diretoria, não.
é por nós, né? Nós, torcedores, merecemos isso, né? Então, trago aqui essa reflexão e faço esse exercício aqui de hipótese, né? Digamos assim, para mostrar que o 3-2 é factível de ser virado, né? Um simples placar a favor do Bahia, 1-0, 2-1, qualquer outro placar de um gol de diferença, é pênalti, meu irmão, né? É pênalti. E, por outro lado, o Bahia vencendo por 2 gols de diferença é campeão. Então, é factível, tá? É factível. Lembra, fisicamente, o Bahia sente muito a partir de 15 minutos do segundo tempo. É muito estranho. Rapaz, é o que eu fui falando, né? Se esse time, digamos assim, com a força máxima, com todo mundo ao mesmo tempo, com Alexandre, Jean Lucas, Everton Ribeiro, Cauli e tal, ele sente a parte física, você não pode botar todo mundo ao mesmo tempo. O futebol ele tem 90 minutos. Né? É o que eu falo, o futebol tem 90 minutos. Você não joga só 45. Então, quando eu falo que o Bahia precisa montar o time pensando no segundo tempo, pensando nas alterações, porque assim, você tem que montar um time que você consiga estar, digamos assim, em equilíbrio durante a maior parte do tempo. O Bahia é um time que durante 60, 70 minutos joga numa frequência boa e depois dos 30 minutos joga na frequência abaixo de zero, pô. Né? Então, assim, se você conseguir manter. Eu prefiro que o Bahia mantenha uma nota 7 durante todo o jogo do que o Bahia ter uma nota 8, 9, até, sei lá, 20 no segundo tempo e depois cair para 2. Para mim não faz nenhum sentido isso. Nenhum sentido. Né? Eu prefiro ter um time que joga 7 o tempo todo, né? Mantém ali a sua rotação, mantém ali a sua frequência, do que um time que faz um primeiro tempo muito bom, nota 8, 9, e depois cai para 2 no segundo tempo. 3. Né? Se você pegar a média, aí você vai ver. Se você somar 8 com 2 é 10, dividido por 2 é 5, meu amigo. Então eu prefiro ter um time 7 o tempo todo do que ter um time 8 no primeiro tempo e 2 no segundo, 3 no segundo. Né? Então, para mim é por aí. Para mim é por aí. E aí você tem que. Isso passa pelo treinador, pô. Passa pela avaliação da estratégia. Passa por entender que se você não pode jogar com aqueles jogadores ali de uma vez só, você pode mesclar aquilo ali, né? Porra, eu não tenho como jogar com Jean Lucas, Alexandre, Cauli, Everton Ribeiro o tempo todo, os quatro, né? Porque o time vai cansar e não vai ter peça de reposição. Bota um, depois bota outro, meu amigo. Começa o jogo com outra peça, né? Puxa o Rezende para o meio de campo, né? Faz uma outra alteração, né? Puxa o Rezende para o meio, faz o meio de campo mais combativo, faz o meio de campo com Jean Lucas e Rezende. No segundo tempo você bota com Alexandre, tira Everton Ribeiro, coloca um Biel, coloca um Ademir, né? Muda um pouco essa formação, bota um Ratão, né? Muda um pouco a forma de jogar, e no segundo tempo você bota o Everton Ribeiro, que é um cara mais cerebral. Então, assim, eu acho que também tem um pouco disso, sabe? De você também dosar a sua força. Se você tem vários jogadores bons e eles só que eles cansam, você tem que dosar essa força, pô. Você não precisa necessariamente botar todo mundo de uma vez só, o jogo tem 90 minutos. Se o Bahia ontem entrasse sem Everton Ribeiro, e eventualmente sem Carlos Alexandre, mas vencesse o jogo, ninguém ia estar questionando o treinador, não, pô. O torcedor, no final das contas, quer o resultado, né? Então, eu acho que falta um pouco também de traquejo, né, em relação a Rogério Ceni nesse sentido. Ednilton, bom dia, Leandro. Já falou sobre a ausência do Adriel? Normal, né, velho? Final de campeonato, todo mundo sabia que Marcos Felipe ia ser o goleiro, então para mim é indiferente Adriel agarrar ou não agarrar, né? Acho que Marcos Felipe é o titular e tem que ser mesmo. Felipe Vasconcelos, vamos ser campeões, mas prioridade é o brasileiro. Série B, Campeonato Baiano só vale algo para os vices. Sinal de ano, ninguém se lembra que foi campeão estadual. Tá dizendo aí o Felipe Vasconcelos. Obrigado também pelo superchat, beleza? Bom, deixa eu seguir adiante aqui. Um abraço pro Fabson Souza, Elias Gabriel também, tamo junto, Alves Júnior, Igor Souza, com todo respeito ao atleta, mas o que David Duarte mostra para estar à frente de Xavier e Marcos Vitor? O carrinho que ele dá no segundo gol é inexplicável, era só cercar, atitude de menino. Ô Fabson, eu já li seu comentário, irmão, sobre a questão do Jonas Esteves, não precisa você ficar o tempo todo mandando, né, e flodando o chat, isso me prejudica, assim, porque quanto mais você manda a mensagem de maneira repetida, mas você tira a oportunidade de ouvir a mensagem de outra pessoa, né? Então deixa a mensagem uma vez, no máximo duas. Deixa uma vez, espera uns 5 minutos. Se eu não ler essa mensagem, você manda de novo. Mas se você ficar mandando várias vezes seguidas, né? Isso me atrapalha, irmão. Então, por favor, dá uma segurada aí para não ficar flodando o chat, tá? Um abraço pro Walter Gomes, Esdras Henrique, Fernando Caldas, Bruno Alain, Vitor Santos, Antônio César Oliveira, Matheus Silva, tira a Tassiano e coloca a Duarte e citar a bola parada como fator decisivo. Para a substituição é o cúmulo do absurdo. O Rogério Ceni está testando a paciência do torcedor. Por que não colocou o Oscar, então? É complicado. Vou trazer aqui o coletivo do Rogério Ceni. São 15 minutos, né? E eu quero ouvir junto com vocês, porque eu ouvi ontem, e eu confesso para vocês que chegou num determinado momento,
da coletiva que eu desliguei a coletiva. Sinceramente, eu desliguei. Né? Eu não tinha mais paciência e nem capacidade de escutar a coletiva ontem no auge da minha raiva, né? Com a derrota do jogo. Então, eu parei de escutar a coletiva e deixei para escutar hoje com vocês. Então, vou escutar aqui, vou puxar para 1h25, né? Rogério, se ele fala devagar, eu vou puxar aqui para 1h25 e vou puxar aqui os aspectos mais importantes da coletiva. Vou anotando aqui o que eu acho relevante, né, para poder a gente debater aqui com vocês, tá? Então, vamos ouvir. Saiu à frente, conseguiu ampliar a vantagem e conseguiu. Ei, acabou o jogo perdendo. O que você acredita o resultado da noite de hoje? Boa noite. Boa noite, quando tivemos a bola, precisávamos ter o controle do jogo, ter mais a posse de bola. Rifamos muito essa bola, não mantivemos o modelo de jogo que a gente começa os jogos, que é com controle de jogo. Chutamos muito à frente, não tivemos. Faltou um pouco de capricho para a gente manter o controle do jogo. O cansaço do meio-campo que vai batendo. As trocas são no meio-campo, elas são escassas e o modelo de jogo vai mudando. A gente não teve capacidade de manter a bola e automaticamente o controle do jogo. Boa noite, Rogério. O porquê das trocas, não só as trocas, mas a troca especificamente do David Duarte mais um zagueiro? Foi treinado. O time não suporta jogar os 90 minutos. Quatro meio-campistas são o coração do time. Você não tem as trocas para os quatro. Tem o Iago, que é uma troca do meio-campo, que faz normalmente a posição do Everton, que é, eu nem sei que minuto nós trocamos, já foi 70, 75 por aí, acho que as primeiras trocas, 74? Então, assim, uma hora você tem que fazer as trocas, o único jogador que nós tínhamos do banco de meio-campo é o Iago, e tem o Jota, que é um garoto da base. Nós imaginamos que nós poderíamos estar na frente no jogo e que a gente defenderia melhor a largura do campo, e nós treinamos isso durante a semana, e colocar um terceiro zagueiro, e dar amplitude com o Juba por um lado, Arias pelo outro, e defender o centro da zaga, que é onde poderia sair os melhores lances do Vitória, que era através dos pontas, cruzamentos. Infelizmente, estava com o miolo bem preenchido de área, com três jogadores no centro, e tomamos os gols praticamente pelos lados, quase todos eles de bola atravessada na área. Sênia, o nosso feedback junto ao torcedor é que o Bahia não está com estigma de vencedor, não está com sangue no olho, né, o segundo Bahia que perde virada aqui no Barradão. Eu queria que você falasse para o seu torcedor do Bahia, como é que você vai trabalhar, como é que você vê esse jogo de domingo na Arena Fonte Nova, o que é que você pode, não digo prometer, mas você passar para o torcedor do Bahia nesse momento. Que nós vamos precisar muito da presença do torcedor, que vai ser um jogo tão competitivo como foram os outros três clássicos, que a gente depende muito dele para o fator mando de campo ser favorável a gente, e que vai ser um jogo dificílimo, mas que nós vamos fazer o nosso melhor, assim como fizemos no dia de hoje, mas nos minutos finais, quando a gente tem que fazer as trocas pelo cansaço que bate. Espera aí que parou de compartilhar a tela aqui. Frente que você tem e alguma solução que você tenha que encontrar no miolo de zaga. Dentro do modelo de jogo que a gente construiu, que é um modelo muito bem treinado e que é um futebol prazeroso de se ver, que em determinado minuto, quando o cansaço bate, realmente a gente sofre um pouco mais do que o normal. Rogério, boa noite. Duas viradas aqui, onde o torcedor ficou bastante chateado justamente por conta das viradas. Eu queria que você falasse o que é que acontece hoje quando o teu time abre 2-0, não consegue segurar esse marcador e garantir para o torcedor de que domingo vai ser diferente na Fonte Nova. Não, o torcedor fica chateado pela derrota. Não fica chateado por virada ou por a derrota é o que mata o torcedor, a gente, os jogadores. Nós vamos tentar novamente, como foi na Copa do Nordeste, tentar o triunfo no próximo domingo. Não adianta agora a gente querer achar culpados ou coisa assim. Nós perdemos o controle do jogo com a bola relativamente até tranquila no nosso pé e nós tomamos decisões erradas dentro do campo, o que culminou na maioria dos gols são de transições contra-ataques, coisa que nós não poderíamos sofrer, já tínhamos uma linha bem postada para isso. Mas sofremos e temos que tentar assimilar, assistir, rever e vencer o mundo. Rogério, boa noite. As suas escolhas poderiam ter sido outras. Você fala de treinado, tá? E aí você, como treinador, claro, vai ter sempre sua opinião, porque você está lá todo dia. Uhum. E a gente está do outro lado, que só vê o recorte dos 90. Uhum. Mas, infelizmente, são recortes que não são favoráveis. Por exemplo, o David Duarte, apesar de treinado, recorrentemente não posiciona adequadamente, foi assim no outro Bavi. Também. Posso te interromper? Pode. O David Duarte jogou nessa função contra o Atlético Mineiro no momento mais difícil do campeonato. E se saiu muito bem. O David Duarte jogou nessa função contra o Grêmio. Vocês todos elogiaram o jogo dele nessa função. Você quer saber a verdade? Nós não temos as trocas necessárias para o modelo de jogo no meio-campo. Nós tínhamos um jogador de meio-campo. Nós temos as trocas no ataque, todo mundo vai dizer, pô, mas por que o Biano entrou, se o Piano entrou? Você quer que eu coloque esses quatro atacantes? Eu jogo com quatro jogadores de modelo no meio-campo. Infelizmente, aqui só vai sentar o culpado.
porque as trocas nunca atenderão às expectativas. E deixa você concluir a tua pergunta, peço desculpas. Pronto, não, tá tranquilo. Não era no caminho de culpar o David Duarte, mas cada jogo conta a sua história. Você vai ter jogos que vai muito bem e vai ter um jogo que você não vai estar tão bem. Exato. E a gente vai contar a história do jogo. Uhum. Não tô dizendo que o David Duarte é imprestável. Eu tô dizendo que no jogo, mais uma vez, em um Bavi, ele entra para fazer três zagueiros, tá? Ele já estava no jogo, naquele que entrou foi o Gabriel, e mais uma vez toma uma virada em minutos finais e bolas no miolo da zaga, dentro da área. Mas seguindo, como você mesmo disse, era a sequência da pergunta que você acabou antecipando, no seu modelo de jogo você tem sempre um cara que faz esse balanço ofensivo, que é o Tassiano. Ele às vezes vem por dentro, às vezes ele sai pelo lado direito ou pelo esquerdo e faz. Por que não o Estupiñán, por que não até o próprio Biel, para tentar fazer esse balanço que você gosta que seja feito? Deixa eu te falar, o Tassiano é um dos poucos jogadores que ainda ajuda na bola parada. Nosso time sem, com a ausência do Everaldo, é um time que é muito baixo de estatura. Eu só tirei o Tassiano pelo fato de ter colocado mais um defensor e ter levantado a estatura. Eu achei, como nós tomamos um gol aqui de bola parada, no último Bavi. Verdade, né? Com o cruzamento do lado direito, esquerdo defensivo nosso. Então, para poder tirar o Tassiano, eu empurrei durante 2, 3 minutos, 5 minutos o Everton para manter um pouco a qualidade de jogo, junto com até o time se adaptar bem com Iago, Rezende e Jean Lucas, e coloquei os dois para flutuarem, para ter um pouco de controle de jogo. Quando eu vi que o Everton não tinha mais condições, eu coloquei o Ademir justamente para dar essa velocidade necessária. Cauli baixar, receber, para a gente botar o Ademir para jogar. Infelizmente, nós perdemos o controle do jogo, a posse de bola. Nós erramos muitos passes naquele momento em diante, não conseguimos mais controlar o jogo, como controlamos, tirando os primeiros 10 minutinhos, onde nós tomamos sufoco, depois a gente controlou bem o jogo. Infelizmente, não tivemos esse controle de jogo. Poderia ter colocado, claro, poderia ter colocado o Biel, poderia ter colocado o Ademir, eu acho que o Oscar, para essa situação de hoje, quando botou a linha de 5, o Oscar, para ficar centralizado lá na frente, dentro do nosso modelo de jogo, é mais difícil. O Oscar centraliza bem quando, por exemplo, não está o Cauli, ele joga, Biel vem para o lado, vem fazer a função para dentro, né? Mas no modelo de hoje, o Oscar não iria conseguir acompanhar, voltar. Eu já tinha o Cauli cansado. O Ademir, eu acho que atendia melhor a necessidade de contragolpear, se defender bem e contragolpear. Nós colocamos uma linha de 5 para defender bem a largura do campo, tomamos os gols de bola cruzada, protegeu o miolo da zaga com 3 jogadores, tomamos os gols, infelizmente, nesse tipo de jogada. Eu já imaginava que nós não suportaríamos os 90 minutos no sistema de jogo, por isso nós treinamos para os últimos 15 minutos, estar com 3 defensores, infelizmente nós sofremos os gols dessa maneira. Mas para manter o modelo de jogo se faz necessário mais jogadores com a característica que tem Everton, com a característica de Jean Lucas, com a característica de Caio Alexandre. Nós ainda temos o Rezende, que é um jogador de melhor marcação, né? O Iago, que normalmente entra na função do Everton, Jean Lucas ficou até o fim, Cauli veio para tentar mais esse jogo e o Ademir para atacar o espaço. Foi essa a nossa ideia de jogo no dia de hoje. Mas digo para você, qualquer substituição que você faça dentro da nossa, sempre, ela nunca vai manter no meio campo, né? Só temos o Iago realmente para usar nessa função. Boa noite, Rogério. Você só nessa coletiva já falou 3 vezes aí que faltaram trocas, não teve as trocas necessárias para manter o modelo de jogo. No meio campo. Perfeito. E essa não é a primeira vez, na primeira coletiva que você toca nesse assunto. Qual o feedback que você tem da diretoria de futebol em relação a reforços, principalmente olhando para o Campeonato Brasileiro que se aproxima? Eu acho que dificilmente nós vamos fazer contratações. Dinheiro já se gastou muito dinheiro, já se investiu bastante dinheiro. Mas eu vejo sempre falando que tem milhões, milhões, milhões. Na verdade, já foi investido bastante no ano passado, foi investido bastante nesse ano. Nós vamos tentar achar alguma peça para fortalecer o setor, para ter uma troca a mais nesse setor. Rogério, você começou falando sobre a mudança lá no começo da partida, mas eu queria voltar para ela e trazer a mudança do Tassiano no começo do segundo tempo, desculpa. Ali no meio do segundo tempo. Foi mudado no começo do segundo. Aos 20 minutos. Não, também não. Foi 20? Foi não. 20 que ele entrou aos 65. 65. Mas enfim, a gente pode olhar. Mas eu queria que você falasse basicamente sobre isso. Posso até olhar aqui rapidamente. Você mudar o atacante, dando 2-0, com a partida controlada, o Marcos Felipe pouco fez defesa até esse começo, até a saída do Tassiano. Não é chamar demais a equipe do Vitória, você dá um recado ao treinador adversário que você está tirando o seu centroavante e colocando mais um zagueiro, mesmo que tenha sido treinado durante a semana? O Tassiano sai, já tinha feito o gol do Vitória. Já estava 2-1 o jogo. O Tassiano não estava mais conseguindo fisicamente acompanhar o lado direito, onde tinha entrado o Matheus Gonçalves. Então você tem que ser justo. O jogador não sai, muda o sistema. Nós tentamos colocar o Iago justamente para acompanhar, ajudar o Arias no Matheus Gonçalves e defender o centro da área. O jogo estava 2-1, o Vitória já estava melhor na partida naquele momento pela circunstância física. No lugar do Tassiano, 5 minutos depois, entra Ademir com Cauli, ficam à frente. E nós defendemos no meio campo com 3 jogadores, Iago, Rezende e Jean Lucas, para tentar o Iago ajudar o Arias daquele lado. Então, assim, Tassiano saiu por motivo de cansaço. O Juba saiu porque pediu para sair por motivo de cansaço. Então, as alterações foram feitas no 2-1, nós já, quando tomamos o gol, nós sentimos que nós estávamos perdendo o controle da partida e tentamos ao menos posicionar bem para defender. Se você me der uma opção de mais um jogador no meio campo que nós tínhamos no banco para colocar, eu posso debater com você com relação a isso. Sene, boa noite. O Bahia vai muito bem dentro de casa, já são 9 jogos sem perder. Uhum. O fato de a decisão ser na Fonte Nova pode ser um fator determinante para você conseguir reverter esse placar, que é um gol de diferença. Uhum. E se
E se você tivesse que destacar um jogador que foi, que teve uma atuação positiva na sua visão hoje, quem seria? Olha, eu acho que nós temos totais condições de reverter o jogo. Nós já jogamos uma partida e vencemos na Fonte Nova. E eu acho que com o apoio do nosso torcedor nós temos total chance de reverter. Mas ela não vai ser vencida essa partida nem hoje, nem amanhã, nem na terça-feira. Os atletas têm que descansar. Não adianta a gente... Nós temos que botar a cabeça no lugar e trabalhar a semana, os 4 treinamentos que tem antes de que antecedem o jogo, dentro das possibilidades, dos nomes que nós temos, e tentar vencer o jogo como nós viemos vencer e tentar manter, né, essa regularidade até o final da partida. Eu destaco o Juba pelo passe preciso para o Cauli, para o Cauli dar o passe para o Tassiano, e destaco o Juba pelo passe do segundo gol. Ele jogou numa função um pouco diferente, mas conseguiu acompanhar muito bem, dobrar com o Rezende muito bem na linha de 4, e conseguiu ainda uma assistência direta e outro passe que foi que antecedeu o gol do Tassiano. Então, eu acho que ele foi bem. Acho que outros jogadores foram bem. Quando todos tiveram condições físicas para suportar o jogo, eu acho que o time jogou dentro dos padrões que ele oferece. No momento que todo mundo cansou, realmente. Aí as trocas, elas mudaram um pouco o jogo. Quando nós tentamos nos defender na linha de 5, porque não havia mais trocas para dar energia no meio-campo, realmente aí a gente deixou a desejar. Rogério, boa noite. Você falou muito da questão física. Essa Sim. semana você vai ter uma semana cheia de trabalho, o clássico da final do domingo, mas quarta ou quinta, se não me engano, já tem Copa do Nordeste contra o Náutico, e antecedendo também Brasileirão contra o Inter. Inclusive, a única viagem no mês de abril será em Porto Alegre contra o Inter. Como é que você avalia essa semana para que você, claro, projete os 3 confrontos e não consiga, né? Não perca peças importantes para esse começo de campeonato. Honestamente, eu tenho que projetar só um confronto, que é o de domingo. O resto, o confronto importante é o que decide o campeonato estadual, e o resto é consequência, né? Eu só me importo nesse momento, uma semana cheia, para trabalhar com o confronto de domingo. E até o minuto 60, 70 de domingo que vem, você pode ter certeza que nós vamos estar dentro do jogo muito bem. E que nós vamos sofrer novamente nos últimos 20 minutos, devido ao que eu expliquei para você aqui em toda a entrevista. Boa noite, Rogério. Link Coriage, do Portal Tarde. No último Bavi, pela Copa do Nordeste, você deixou claro, né, explícito, que o pedido por uma arbitragem de fora do estado, né? Uhum. A Federação Baiana acabou batendo o pé, escolheu, né, sorteou um árbitro da Bahia. Queria que você avaliasse a atuação do árbitro na partida de hoje. Eu dei a minha opinião sobre isso pré-jogo. Não vou falar sobre o árbitro pós-jogo. Rogério Sangue, boa noite. Você acabou de comentar sobre a questão da dificuldade do Bahia em relação às opções no meio campo, né, e como as questões físicas acabam atrapalhando a equipe, principalmente nos minutos finais. Observando a equipe do Vitória, né, pensando já no próximo jogo na Fonte Nova, é uma equipe que tem um meio campo muito físico e que aposta justamente nessa intensidade maior no final do segundo tempo. Eu sei que está recente, o jogo terminou agora, mas você imagina alguma coisa que o Bahia possa fazer para minimizar esses danos na partida de volta na Fonte Nova, né, nessa questão física, né? O que o Bahia pode fazer, tecnicamente? O Vitória tem como principal característica esse tripé, quando usa no meio, que é de muita força física. O Bahia tem como característica leveza e técnica. É um duelo que vai existir novamente no próximo jogo, como existiu nesse jogo de hoje. Por momentos a gente leva a vantagem pela técnica, pela leveza de jogar. Principalmente no momento que a gente cansa um pouco mais, o Vitória tende a levar um pouco mais de vantagem nesse tipo de marcação. Então tá aí, né? A coletiva do treinador Rogério Ceni. Mais uma vez, eu acho que foi uma coletiva complicada, né? No mínimo, do treinador. Eu puxei algumas aspas aqui, né, que eu acho que foram relevantes. Essa aspa final aí, acho que ele tem razão no sentido da característica dos times, né? Ele fala que o Vitória é um time que tem por característica ser mais físico, o Bahia tem por característica ser mais leve e técnico, né? E que vai ter mais um embate dessa maneira. E a gente vai ter que saber superar essa questão, como foi superado, por exemplo, no clássico Bavi da Copa do Nordeste, né? Então acho que é um ponto interessante para a gente levar em consideração. Por outro lado, eu quero trazer algumas aspas aqui em relação ao que o Rogério Ceni falou. A primeira delas, ele fala o seguinte: o torcedor fica chateado pela derrota, não pela virada. Errado, Rogério Ceni. Porque eu vou te dizer, se o Bahia tivesse feito um grande jogo, tivesse tomado 1-0, o torcedor está chateado pela derrota, mas não ia ficar tão puto com a forma que aconteceu. O Bahia tomou uma virada, Rogério, dando 2-0. O Bahia tomou uma virada em 20 minutos, dando 2-0 na casa do rival, pô. Em 30 minutos, que seja. Aí o Bahia tomou uma virada dando 2-0. Né? Então, o torcedor fica chateado pela derrota, é verdade. Mas o torcedor fica mais chateado ainda pela derrota da maneira que foi pela virada. Né? E essa aspa sua não tem nada a ver, né? Se ele dizer que o torcedor fica chateado pela derrota e não pela virada, não existe isso. Né? O torcedor fica ainda mais puto pela virada, ainda mais chateado, ainda mais triste, envergonhado da maneira que foi. Né? Então não existe essa sua aspa aí de que o torcedor fica chateado pela derrota e não pela virada. Né? É o primeiro ponto.
Outra aspa, ele diz o seguinte: nós não temos as trocas necessárias no meio-campo para o modelo de jogo. E foi o que eu falei. Meu amigo, não tem como você dizer que você não tem as trocas necessárias no meio-campo para o modelo de jogo se você optou por ter um elenco curto. Quem optou isso foi você. Você, sua comissão técnica, sua diretoria, vocês em consenso, né, dentro do cenário, optaram por ter um elenco curto. Há quanto tempo a gente fala sobre isso aqui, que o Bahia tem 27 jogadores no elenco hoje? Sendo que os 27, 3 são goleiros, 24 jogadores. Aí você tem um jogador lesionado, você tem um jogador suspenso, não sei o quê, você tem 20 à disposição. 20 à disposição. Então, assim, quem optou em ter um elenco curto foi você. Se você optou em ter um elenco curto, você não pode usar isso como desculpa na coletiva, pô. Dizer que você não tem as trocas necessárias no meio-campo para o modelo de jogo. E se você não tem as trocas necessárias para o modelo de jogo, mude o modelo, pô. Mude o modelo. É, tire o quarteto, né, que joga junto, Jean Lucas, Carlos Alexandre, Everton Ribeiro e Cauli, já que eles só aguentam uma determinada minutagem, você não pode botar os quatro de uma vez só, pô. Mude o sistema, mude o modelo. É uma alternativa que você tem que buscar enquanto treinador. Né, e não se eximir da culpa. O mínimo que eu esperava era um pedido de desculpa para o torcedor, era um pedido de desculpa para a galera que acompanha o Bahia, para a galera que está ali no dia a dia, né, para o torcedor que hoje está amanhecendo, madrugando na fila para poder se associar, porra. Era o mínimo que eu esperava de você, uma meia-culpa, né? Pô, erramos, não deu certo, enfim, a gente vai tentar reverter no próximo jogo, vamos fazer o máximo, sabe? Hoje a gente sucumbiu, mas estamos vivos, sabe? Enfim, uma mensagem de incentivo. Né, para trazer o torcedor para perto, e a sua coletiva não foi nada disso, Rogério Ceni. Nada disso, né? Outra aspa dele que ele disse o seguinte: já imaginava que não suportaríamos 90 minutos, treinei três zagueiros. Porra, se você sabe que você não vai suportar 90 minutos, tem alguma coisa errada, velho. Né? Existe alguma coisa errada na sua preparação física. Se você passa uma semana sem jogar e você não aguenta jogar 90 minutos, alguns jogadores não aguentam jogar 90 minutos, não tem a menor condição da gente ouvir uma coisa dessa e achar que tá tudo bem, pô. O Bahia mandou sub-20 para João Pessoa, e o elenco principal ficou todinho aqui em Salvador. Todinho aqui em Salvador, não teve viagem, não teve nada. Vocês se prepararam a semana inteira para isso, né? Foi a primeira semana de descanso que o elenco teve, vai ter mais um agora. Vai chegar no Abdi domingo, qual vai ser a desculpa? Então, se você sabe que seu time não vai suportar 90 minutos, você precisa trocar de preparador físico, irmão. Você precisa melhorar a sua preparação física, você precisa melhorar o departamento aí físico do Bahia, fisiologia, enfim, não sei como é que tá funcionando internamente, mas precisa ter uma mudança nesse sentido, pô. O que não deve você chegar na coletiva e dizer: já imaginava que a gente não ia suportar 90 minutos, por isso eu treinei um esquema com três zagueiros. Difícil, né? Outra coisa que ele fala que é um complemento em relação às trocas necessárias no meio de campo, né? Ele fala assim, abre aspas, só temos o Iago para usar nessa função. Jota é o quê? Porque o Vitória não tem medo de usar jogador da base não, pô. O Vitória não tem medo de usar jogador jovem, não. Se Jota não tem capacidade de compor elenco, se você não tem os jogadores que poderiam compor esse time, você precisa contratar. Então, se você entende que você não tem a capacidade necessária em casa, você precisa contratar. E se não contratar, a culpa também é sua. Né? Então, assim, para mim não faz muito sentido, né? Outra aspa do Rogério Ceni: nós vamos tentar achar alguma peça para tentar fortalecer o setor e ter uma troca mais, né, em relação a contratações. Então ele fala que já foi gasto muito dinheiro, mas que eles vão tentar achar uma peça para tentar fortalecer o setor e ter uma troca mais. Enfim, vamos ver o que é que eles vão tirar da cartola aí, né? Se vai contratar algum jogador que está sem contrato, se vai contratar algum jogador com um valor inferior, né? Justamente porque a gente tem aí uma janela agora iniciando hoje até o dia 19 de abril, né? Então a gente pode contratar jogadores dos estaduais ou jogadores que estão sem contrato. Então isso é uma brecha que tem nesse momento aí, nessa janela de abril, começando hoje, dia 1º, até o dia 19 de abril. Outra aspa do Rogério: temos totais condições de reverter o jogo com o apoio do nosso torcedor. Foi o único momento da coletiva em que ele falou sobre isso, né? Que o Bahia tinha condições de reverter o jogo e que precisava do apoio do torcedor. Ele só falou isso durante um momento da coletiva. Não uma coletiva que ele tinha que ter feito uma meia-culpa, uma coletiva que ele tinha que ter feito falado sobre os erros dele, assumido, né, as leituras equivocadas dele, da sua comissão técnica, pediu desculpa ao torcedor pela maneira que o Bahia foi derrotado, né, por tomar uma virada patética da maneira que foi. E ele, mais uma vez, né, não fala nada, não assume a culpa, não assume o erro, não faz sequer uma meia-culpa e fala somente em um momento, né, que ele acha que o Bahia tem condições de reverter o jogo com o apoio do torcedor. Ele fala sobre Juba, né? O destaque do jogo ter sido Juba. Acho que Juba e Cauli foram os melhores em campo do Bahia, né? Acho que Juba foi destaque com essa pré-assistência que ele fala e também com uma assistência. E o Cauli, um gol e uma assistência, né?
Então, acho que Juba e Cauli, para mim, foram os melhores jogadores do Bahia no jogo de ontem, né? E a última aspa que eu trouxe aqui foi que ele fala o seguinte: no momento que todo mundo cansou, as trocas do Vitória, né? Fica subentendido isso, mudaram o jogo e a gente deixou a desejar. Ou seja, essa aspa eu quero trazer porque eu vi um tweet do Cássio Cardoso ontem, eu acho que ele foi, assim, perfeito. Aliás, de maneira costumeira, ele faz comentários muito próximos do que eu acredito, né? E ele trouxe esse tweet aqui, ó. Rogério Ceni na coletiva me deu a impressão que o elenco do Bahia é pior do que o do Vitória. O elenco do Bahia é pior do que o do Vitória? As opções do banco do Bahia são inferiores às do Vitória? Na minha opinião, não são. Rogério errou rude de novo no Bavi e também no pós-jogo, né? Você pega o elenco do Bahia, você pega o elenco do Vitória, fica parecendo, da maneira que ele fala, fica parecendo que o Vitória tem uma seleção no banco, né? O Vitória tem jogadores realmente de extrema qualidade no banco, e são jogadores assim, meu Deus do céu, né? São suprassumos da técnica e da qualidade, né? E aí você pega os jogadores que entraram na equipe do Vitória e pega os jogadores que entraram na equipe do Bahia, você vê que o Vitória não tem um elenco melhor do que o do Bahia, mas o Vitória entrou com uma postura melhor do que a do Bahia, né? Se você pegar os jogadores que entraram no Vitória, pô, o Vitória entrou no segundo tempo com Zé Hugo, Yuri Castilho, Lucas Esteves, Léo Gamalho e Matheus Gonçalves. Foram as alterações do Vitória. Matheus Gonçalves, Zé Hugo, Yuri Castilho, Lucas Esteves e Léo Gamalho. O Bahia, por sua vez, entraram Iago Felipe, Ademir, David Duarte e Caio Roque. E ele cita tanto cansaço, ele só esqueceu de uma coisa. Ele tinha uma substituição na mão, né? Ele citou tanto cansaço, mas ele esqueceu que ele tinha mais um jogador para poder substituir, né? Ele esqueceu disso, né? Por incrível que pareça, ele cita o cansaço, cita um monte de coisa. Ele só esqueceu que o Bahia tinha ainda uma alteração a fazer. Ou seja, o Rogério Ceni morreu com a alteração na mão, né? Se você pega o banco do Vitória e pega o banco do Bahia, você vai ver que o Bahia tinha mais opções do que o Vitória no banco, né? O Bahia tinha, por exemplo, o Biel, tinha o Ratão, tinha o Estupiante, jogadores que poderiam oxigenar na frente e ele não fez isso, né? Ele não fez isso. E o próprio Rogério já falou que o Biel, por exemplo, tem capacidade de fazer um jogo mais por dentro, como um meia, né? Que não necessariamente o Biel é um jogador de ataque, um atacante propriamente dito. Então, enfim, é uma coletiva que, na minha opinião, termina deixando a desejar, né? Eu vou bloquear aqui. Primeiro, Orlando, que você tá faltando com respeito, né? Chamando o torcedor do Bahia de sardinha e tá interagindo aqui com falta de respeito. Então, eu vou bloquear você. Né? Primeiro porque você está falando bobagem e segundo porque você está faltando com respeito com a gente aqui, tá? Então eu vou banir aqui você do nosso chat e antes de banir você, eu só vou trazer esse comentário que você fala assim, ó, que continue assim com grande soberba e considerando vitória insignificante. Isso não aconteceu em momento nenhum, né? Você está sendo no mínimo aí um cara mau caráter, né, de dizer uma coisa dessa. Ninguém em nenhum momento aqui falou que o Vitória era um time insignificante, nenhum torcedor do Bahia disse que o Vitória era um time insignificante e ninguém no Bahia ou torcedor do Bahia tratou o clássico com soberba. Ninguém fez isso. Então você está trazendo uma mentira, né? E para além de trazer uma mentira nos comentários, você ainda está desrespeitando os torcedores que aqui estão, né? Vários torcedores do Vitória interagem aqui comigo, participam dos cafés, participam de outras lives, né? Isso é a coisa mais normal do mundo. Tem aqui vários torcedores que interagem, o De Ângelo, o Gilmar FC, né? Teve outro torcedor também que mandou superchat hoje mais cedo. Vários torcedores do Vitória interagem aqui comigo. Agora, com respeito, né, sempre tratando a gente aqui com cordialidade, da maneira que a gente sempre trata a equipe do Vitória também, né? Eu não chamo Vitória de vice, eu não chamo Vitória de galinha, pelo menos não quando eu tô aqui na live. Eu chamo com meus amigos, chamo na minha resenha, na minha galhofa, mas enquanto eu tô trabalhando aqui, eu não chamo Vitória de vice nem de galinha, né? E nem fico desrespeitando a equipe do Vitória e seus torcedores. Então, o mínimo que eu peço é respeito. Por isso você foi bloqueado, tá? Por faltar com respeito dentro aqui do meu chat, aí, meu amigo, eu não vou tolerar, tá? Diego Tito mandou outro superchat aqui pra gente. Segundo tempo, num 4-2-3-1. Com Biel, Ademir, Oscar, Cauli daria certo. Iago e Jean Lucas ou Jota no meio. Assim você descansa os jogadores que foram mal preparados fisicamente. Pois é, né, Diego? Exatamente, né? Nada muito diferente do que a gente poderia ter visto aí no jogo de ontem. E o Rogério Ceni preferiu botar três zagueiros e chamar a equipe do Vitória para cima, né? Um abraço aí pro Igor Souza, Veiga, Valdir, Rafael Santana, Leandro Freitas, o Gilmar aqui, ó, que é torcedor do Vitória, tá sempre por aqui interagindo. Né? O Leonardo Vieira botou aqui: eu sou rubro-negro e estou respeitando vocês. Vitória contratou pensando em ganhar no físico. Vejo um Bahia com qualidade, porém engessado. Tamo junto, Leonardo Vieira, comentando aqui também com muito respeito, né? Quando comenta com respeito, meu amigo, tá tudo certo. Agora, quando vem faltar com respeito, quando vem falar baboseira, mentira, aí fica difícil, né? Belmiro, difícil defender, mas o Rogério fala da diferença entre titulares e reservas para poder manter a proposta do time
que é de jogar com a bola. O banco do vice não é melhor, é mais equilibrado se comparando titulares e reservas. Beleza. Um abraço aí pro Cacildo Brandão. Bom dia, Leiro. Tamo junto. Um abraço pra você, meu amigo. Um abraço aqui também pra galera que tá chegando. Um abraço pro Joalisson. Ceni, não tenho meias, então ajusta o meio no segundo tempo. Gilberto, Iago, Jean e Ratão teriam meio físico para brigar e Rezende ficaria na esquerda. Oxigenava o ataque com as outras duas substituições. Cara, Rogério Ceni tinha várias opções e ele escolheu a pior de todas. A pior de todas. É complicado. E, como eu citei, ele fala de cansaço, ele fala de uma série de situações e ele morre com a substituição na mão, porra. Né? Que porra é essa? O time tava cansado, tava morto e ele ainda morre com a substituição na mão? Enfim, é um pouco estranho, né? A gente... acreditar nisso. Um abraço aí pro Maurício Madeira 07. Não é possível o esquadrão de aço ter jogadores que cansam na etapa complementar, enquanto os jogadores da Vitória da Bahia ficam inteiros, inclusive Osório com 36 anos do couro. Pois é, né, meu amigo? Com toda a certeza do mundo. Um abraço aí pro Paulo Mutari. Para quem prestou Citadini, então? Pois é, né? Para quem prestou Citadini, para quem liberou Diego Rosa, né? Para quem liberou os três laterais esquerdos de uma vez só. Se não ia contratar ninguém, era melhor deixar esses caras aí. Pelo menos os caras faziam complemento de elenco e quando precisasse, jogavam, né? Então, eu também concordo com você. A questão não é liberar o Citadini, ou liberar o Diego Rosa, ou liberar os jogadores. É liberar e não trazer ninguém, porra. A questão é liberar e não repor. A questão toda é essa, né? Covarde e arrogante, tá dizendo aí o Marcos Multari, também na bronca. Abraço aí pro Tiagão HC. Veiga, os torcedores do vice que estão aqui, domingo é em casa. Meu amigo, domingo é em casa mesmo. Vamos ver se vai ser suficiente para poder tirar o título das mãos do Vitória. Beleza? Pedro Silva, Negrão, Ceni precisa gerir melhor a pressão em torno dele. A pressão que ele sente faz com que ele tome decisões precipitadas com medo de perder os jogos. Se deu bem no Fortaleza, que não tem essa mesma pressão. Agora, para finalizar, galera, eu quero só fazer um apelo aqui pro torcedor do Bahia, né, que tá assistindo a gente aqui, são mais de 700 pessoas ao vivo nesse momento. Inclusive, eu peço encarecidamente que você se inscreva no canal, se ainda não for inscrito, ative as notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo e, claro, deixe o seu like aqui. Eu queria pedir encarecidamente para que o torcedor do Bahia que tá me assistindo entendesse esse recado final aqui de uma maneira positiva, tá? O Bahia tem vários problemas, Rogério Ceni, como a gente falou aqui, foi arrogante, foi frouxo, foi covarde, enfim, eu acho que ele cometeu vários equívocos no jogo de ontem, mais uma vez, mas se tem algo que pode fazer o Bahia ser campeão e tirar esse título da mão do Vitória na Fonte Nova no próximo domingo, é o torcedor do Bahia. Somos nós, porra, somos nós, né? É como eu falei, o jogo foi 3-2 para Vitória, foi ridículo, foi vergonhosa a forma que o Bahia tomou essa virada, mas o resultado é plausível de ser revertido. E se tem alguém, se tem algo que pode mexer com o brilho desses jogadores, que pode fazer com que os jogadores joguem um pouco a mais, que corram um pouco a mais, que dividam um pouco mais, o torcedor somos nós, né? Então eu peço que vocês peguem essa mensagem final como um motivador, né? E eu vou trazer aqui uma imagem também, né, dos torcedores do Bahia na fila, né, hoje cedo, mesmo depois de uma derrota por 3-2 de virada num clássico, né? Eu vou trazer aqui essa imagem, né, do torcedor do Bahia na fila para poder fazer o acesso garantido. Esse torcedor do Bahia não merece, a torcida do Bahia não merece isso, né? Várias imagens aqui, eu botei acesso garantido aqui no Twitter e eu vou compartilhar com vocês que vários torcedores estão dormindo, ou melhor, dormiram na fila, né? Tem uma mensagem aqui, ó, tem uma foto aqui que o Danzinho coloca, né? O Bahia merece a torcida que tem, o pessoal ontem dormindo aqui na fila, né? Fotos e mais fotos, o pessoal dormindo no chão, né, na fila do acesso garantido para poder fazer o acesso garantido. Outra aqui, ó, duas meninas também aqui, a Bia aparece, não sei, aqui na fila sentada no chão, numa canga, né, esperando ali no deserto, ali na frente da Fonte Nova para poder esperar a associação. Hoje pela manhã, mais uma vez, olha o tamanho da fila, né, que estava sendo formada ali na Fonte Nova para poder fazer o acesso garantido. Então, assim, esse torcedor do Bahia não merece esse tipo de coisa, não merece, e é por esse torcedor que o elenco tem que jogar. São essas fotos que tem que rodar no vestiário, tem que rodar na pré-eleção e mostrar aqui, ó, vocês tomaram 3-2 de virada de maneira patética e o torcedor madrugou na fila para poder virar acesso garantido, para virar sócio do clube, para poder estar presente na final, na decisão, para poder virar sócio do clube e poder contribuir, poder ajudar e poder estar presente nos jogos. Isso tem que estar presente na coletiva, desculpa, na pré-eleção, isso tem que estar presente no vestiário, isso tem que estar presente em todos os momentos, os jogadores têm que entender por quem eles estão jogando, porra. O Bahia tomou 3-2 de virada do rival no outro dia não,
poucas horas depois, na madrugada, tinham pessoas na fila esperando para virar acesso garantido. Pô. Tem, melhor dizendo, né? Tem, melhor dizendo, pessoas na fila para poder virar acesso garantido. Essa torcida não merece isso. E se tem alguém que pode, se tem algo que pode mudar esse resultado e fazer com que os jogadores corram um pouco mais, se doem um pouco mais e vençam e sejam campeões no próximo domingo, é a torcida do Bahia. Né? Então esqueçam, eu sei que é difícil, porque eu também sou torcedor, tô puto com a covardia, tô puto com a frouxidão, tô puto com a forma que aconteceu, né? Tô muito chateado, mas se tem algo que pode mudar isso, mudar esse cenário, mudar esse contexto, é o torcedor do Bahia. Então, torcedor, fica aqui a minha mensagem. Se eu tenho algum tipo de voz dentro da torcida, né? Eu sei que eu tenho algum tipo de relevância, né? Nesse momento aqui são mais de 700 pessoas me assistindo, então eu faço esse apelo. Vamos focar no clássico de domingo. Vamos esquecer o que passou ontem. Hoje é uma nova semana, né? Segunda-feira, um novo mês. Domingo, dia 7, tem clássico de final. O Bahia precisa de um resultado simples para levar para os pênaltis e um resultado de 2 gols de diferença para poder ser campeão diretamente. Vamos fazer valer a nossa força. Vamos fazer valer o nosso mando de campo. E domingo vamos estar na Fonte Nova para poder vencer esse jogo e vencer esse título da equipe do Vitória em busca da nossa 51ª taça de campeonato baiano. Então faço esse apelo final. Deixo o meu recado final e agradeço também demais pela audiência de vocês, mesmo depois de um jogo horroroso, né, pífio, vergonhoso e covarde do time do Bahia. Eu deixo aqui o meu agradecimento, né, pela audiência, pelos comentários, pela participação de todos vocês. Eu fico muito feliz de verdade com isso, beleza? Peço encarecidamente que vocês ajudem também o canal, se inscrevam, ativem as notificações, né, deixem um like, tem muita coisa para acontecer no canal durante essa semana, né? Aqui não é café com leite, aqui é café com leiro, café comigo, o melhor café da manhã do YouTube brasileiro, falando sobre o nosso padrão de aço, e a meta é de pelo menos 500 likes por café da manhã. Nesse momento, temos 31.720 inscritos aqui no canal, portanto, estamos aí a cerca de, a menos de 200, agora 722, aumentamos, né? Pouco menos aí de 280, né? Inscritos para a gente poder alcançar a nossa meta de 278, para ser mais exato, para a gente alcançar nossa meta de 32 mil aqui no canal. Então dá essa força, dá essa moral. Não esquece de seguir o Info nas redes sociais, info.bahia no Instagram, info.bahia no Twitter e as minhas redes pessoais, Leiro do Info, tanto no Instagram quanto no Twitter, tá bom? Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo carinho, até a próxima, tamo junto e bora Bahia! Thank you.